E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Estamos de volta com mais atualização das obras da linha 6 Une Laranja do metrô. Desta vez, a futura estação Brasilândia do metrô. A estação Brasilândia será uma das futuras estações do metrô de São Paulo e pertencerá à linha 6, Laranja, que atualmente se encontra em obras. Em sua primeira fase, com 15,9 quilômetros de extensão, a linha 6 deverá interligar o bairro da Vila Brasilândia, na Zona Norte, à estação São Joaquim, da linha 1, Azul. Posteriormente, a linha deverá interligar a Rodovia dos Bandeirantes. As obras da linha 6, Laranja de metrô, no bairro da Brasilândia, seguem em ritmo intenso. A estação ficará localizada em um bloco na confluência entre as ruas Aruru Nemo, Professor Viveiros Raposo e Padre José Materni com a Estrada do Sabão, próximo ao Rodão Atacadista, junto às escolas estaduais Galdino e João Solimeu. Apesar de se chamar Brasilândia, a futura estação está localizada ao norte do distrito da Freguesia do Ó, praticamente na divisa com o distrito de Brasilândia, na Zona Norte. Além da estação, o atual terminal de ônibus da Brasilândia também irá atender as linhas locais da região. Profundidade, 32 metros. Metodologia de escavação, VCA status, em construção 49,73%. Pontos de interesse: Casa de Cultura da Brasilândia, Escola Estadual João Solimeu, Escola Estadual Professor Galdino Lopes Chagas, Igreja Evangélica Pentecostal Monte da Oração, CRP com Morro Grande, CT Vida, Sei Priscila Teles, Is Intelecto Soluções Tributárias, Clínica Veterinária Rei Davi, Funilaria e Pintura Alemão Pincar, Danscar, Mercearia da Bia, Gráfica e App Digital, Quebrada Burger, Cuca Motos, Fibra Net BR, Pizzaria Dois Irmãos, Barato Modas, Microlins Freguesia do O, MJ Cel, Igreja Átrio do Senhor. É isso aí, pessoal, fiquem com as lindas imagens da região. Para mais atualizações, se inscreva-se no canal. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. Se você gostou do nosso trabalho e se puder colaborar com o canal, aí está o Pix do canal. Meu muito obrigado a todos.
Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. VSA Domingos Veiga. Ponto de acesso: Rua Domingos Veiga 500. Status: em construção 43,25%.